Brincando aqui, galerinha. Negócio é bom demais, moço. Olha que top, olha que top. Aô, bicho. Uh, como é que o erro de Aô, aqui não, menino. Galerinha, a pedido dos nossos amigos inscritos, né? É, que viram um shorts né dessa dessa lanchinha aí eu que eu fiz ela foi foi assim no instalo por conta do aniversário do meu né então não teve o um processo de fabricação aí o que que aconteceu É um atouro que ele tinha ganhado no aniversário passado deixa eu pegar ela aqui é um atouro e aí o que que nós fizemos nós fizemos uma modificação eu peguei um, um bloco de isopor Daquele de fazer laje, né? Então transformamos nessa lanchinha para o filho brincar. Então o que, que aconteceu? Aqui dentro eu coloquei uma rondana de portão para dar peso, por conta do mecanismo dela ficar tudo na parte de trás, usou por muito levinho. Então aqui, debaixo desse chapéu, tem uma rondana de portão aqui. A gaveta de pilha que ficava por baixo da torre cortei. E coloquei aqui embutida aqui dentro a pilha dá um pezinho para controlar aqui debaixo baixo aqui tem uma aberturinha aqui que a gente fez que ela é aí ó que fica é, é a placa né aonde tem é que faz a, a direção da bichinha aí ó aqui é o um motorzinho da tração dianteira ou tração traseira que era da toro o que que acontece deixei é, o motor com o me mecanismo de câmbio aqui, que alivia, né? Então, aqui vocês podem ver, ó, que o eixo saiu uma rodinha aqui, né? E a outra saiu para lá. O que que eu fiz? A cortei a de cá e a daqui eu fiz uma soldinha, né? Eu creio que ela tá aqui dentro desse opor que eu fiz uma solda com um eletrodo, né? Aqui eu coloquei um uma, uma porca de raio de moto, para fazer aonde ela fica dentro, né? Então, isso aqui é um eletrodo, e aqui com a chapa. Fizemos a, a o, o hélice, né? Para tá fazendo a tração aí. Então, aqui o mecanismo da frente: aqui é a caixa de roda e o mecanismo da frente que faz o esterçamento, né? Então, no caso aqui virava é, as rodas, e agora vira aqui ó, como se a roda fosse virar ó, ó vendo. Então, agora vira os leme que é onde faz. É <laughs> a manobra dela aí, ó. Então aqui eu peguei e soldei aonde era o eixinho da. Deixa eu ver se eu consigo dar um foco aqui. Aqui, ó. Então aqui aonde era o eixinho. Olha lá, ó. Aonde era o eixo da roda, eu peguei e soldei um eletrodo e coloquei uma chapinha aqui. Então com isso, agora nós temos a manobra aí do barco. Aqui eu fiz ele um pouco inclinado, né? para ele tá fazendo as manobras de ré, né? Então a água entra aqui com facilidade. É a primeira vez que eu, eu tive que fazer esse alongamento aqui porque ela ficou é, afundando muito. Então, quando afundava muito, é, a água ficava muito perto aqui. Quando dava ré, a própria potência do motor fazia ela beber água aqui. Ó. Então nós tivemos que fazer esse alongamento aqui. Na próxima que for fizer, nós já sabe que tem que ser essa altura aqui, né? Ficou show o brinquedinho aqui, é onde ela recebe o sinal, né? Então a gente deixou mais altinho aqui e ficou top o brinquedinho. Então, como o Hugo filho fez aniversário, né, meu filho? Aí, aí eu peguei e falei assim: "Não ah, vou fazer um presentinho pro Hugo filho aqui, caseirão". Depois que eu fiz ela, né, e aí ela falou assim: "Rapaz, esse trem tá merecendo uma carreta", né? <laughs> Aí eu tive que pegar e fabricar uma carreta pro menino trazer. Ah, é. Aqui, okay, Aí eu fosse assim: eu quero arrastar na minha picape estrada. E aí eu tive que fazer um rabicho quality, né? vocês sabem que pra aguentar mesmo tem que ser um rabicho quality. Olha eu coloquei uma chapa. Parafusamos aí com quatro parafusos, né? Fiz um, um, um uma bolota aqui, ó, com parafuso. Soldei a cabeça de um parafuso aí. E aí eu peguei e alisei ele fazendo uma bolotinha aí. Aí aqui, ó. É um metalãozinho daqueles de forro PVC, né? Ponta de, de, de parafuso. Fiz ali o furinho aonde ele encaixa. Então ele tem todas as manobras. Ficou no truque, E né? ficou no truquinho aqui a roda da touro, ó. Nós aproveitou porque aqui a rodagem é Fiat, né? Aí aqui tinha que ser rodagem fit. Fiz o paralaminha. E aí aqui ficou o truquinho, ó. Né? Então tem o truquinho aí. Aquela, o sistema é aqui, ó. Eu não coloquei mola, mas ficou o sisteminha de truque. Né? Aqui eu usei uns restos de, de tubo inox. Fiz aqui a ponteira para apoiar o biquinho dela. E aqui uns guia para na hora de embarcar aí, ó. Então ficou o brinquedinho aí, ó. Show demais. Ó, ó, olha pra você ver que maravilha! Ó, ó, ó. Só o tesourinho. E o brinquedo ali. O moleque só quer ficar é, manobrando o barco aí, ó. Olha que show. Olha pra você ver aí, furando o chão lá, ó. Ó, ó, ó. Engastalhado nas folhas lá. Olha que peteco. Que isso? Travou, hein? Ah, que tem uns lixo lá algo, filho, ó. Vai para frente. Aí, agora vai para trás, virando para lá. Aí, menino. Olha que show. Então é isso aí, os amigos que pediram aí para ver mais detalhadamente que viu no vídeo lá né viu ela em cima da bancada lá que eu tava fazendo não filmei porque por conta da agilidade para entregar o presente pro rapazinho aqui eu fazia só depois que eu terminava os vídeos enquanto os vídeos estavam enviando para vocês do YouTube eu tava é, construindo a bichinha aí ó ficou só o tesourinho ó o tanto que ficou bom de brincar eu vou te falar com você tô quase tomando o controle da mão do menino ali porque o trem é bom demais galera